Obrigado, gente. Boa muito hoje. Pra muita gente. Vou jogar aí, Edinho. Parabéns, Maciel! Esse é o voo perfeito, cara. Tá? Show de bola. Parabéns, cara. Que pouso, hein, cara. Vou te mostrar a filmagem, você não vai acreditar. Valeu. Bom, foi daquele jeito que você me falou. Só isso. Libera a mão. É. Deixa a vinha, você viu como é que ela vem gostosa? Vem certinha. Né? Show de bola, irmão. Parabéns. Obrigado pela apoio. Valeu. Valeu, Zão. Corre de coração. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos, deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações.